o esfriamento espiritual e a lareira. Nunca falte o fogo sobre o altar. Ele deve manter-se aceso continuamente. Levíticos, capítulo 6, no versos 13. Um homem gostava de se aquecer-se junto à lareira nos dias frios. Um dia, ao tirar uma brasa do fogo e deixá-la separada, ele notou que ela logo perdeu o brilho e esfriou. Foi ali que então ele compreendeu que o mesmo acontece com a vida espiritual. Quando alguém se afasta da comunhão com Deus e dos irmãos, o fervor espiritual se esfria. Moral da história: para manter o fogo espiritual aceso, é necessário permanecermos em comunhão com Deus e com a igreja. O isolamento leva ao esfriamento, mas a proximidade com o Senhor mantém o nosso coração ardente e na fé.